sementeira Aquiropita Orione. Mensagem de fé e esperança, 18 de janeiro. Saudação Trinitária. Estamos juntos e mais uma vez na sessão fariseus. Que pena essa sessão. Acho que fizeram Jesus perder muito tempo. Talvez não. Talvez as maluquices dos fariseus, a obsessão ritualista deles, serviram para Jesus passar a sua mensagem. Liberdade de espírito. Fuga dessas estruturas contaminadas, envelhecidas, empoeiradas. Mas Jesus, de novo, vai fazer outro milagre. Mas Jesus, hoje é sábado, deixa para ontem ou para amanhã. E Jesus sabe a resposta. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de Deus, nosso Pai, de Jesus Cristo, nosso Senhor, e do Divino Espírito Santo, esteja com você. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Falai, Senhor. Proclamação do Evangelho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação da Boa Nova de Jesus Cristo, narrada por São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus entrou de novo na sinagoga. Havia ali um homem com a mão seca. Alguns o observavam para ver se haveria de curar em dia de sábado, para poderem acusá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para entender a palavra de Deus. Você já percebeu? Quando a gente não quer alguma coisa ou que alguma coisa aconteça, a gente sempre inventa desculpas. E cada desculpa que dá vergonha, beira o ridículo se não fosse malandragem. Quantas vezes você já não disse, eu não posso fazer isso porque agora não é tempo, ainda não estou pronto para ajudar na comunidade, ainda não estou pronto para fazer isso, ainda não estou, não é o momento. Mas isso é coisa do fariseu. Hoje é sábado, não é dia de curar. Hoje é sábado, não é dia de fazer isso. E Jesus foi lá e curou uma pessoa que tinha uma mão ressequida. Curou. Que importa que dia que era, se tem que ser feita a caridade. Impressionante, as pessoas acorrem a Jesus, as pessoas buscam a Jesus. E os fariseus são uma barreira, não pode passar, porque no fundo eles não querem que Jesus engrandeça, não querem que Jesus faça livre as pessoas. Será que às vezes a gente não impede as pessoas de se encontrarem com Jesus? Será que muitas vezes os nossos esquemas, as nossas estruturas da igreja, na liturgia, as nossas estruturas na comunidade não dificultam a chegada de Jesus em nossa vida? Espero que não seja assim. Espero que a gente seja diferente. Jesus espera tempos melhores. Não seja fariseu, seja alguém que serve. E que Deus cuide de nós. Nós cuidemos uns dos outros. Oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
e o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pensamentos espirituais de São Luís Orione. Minha vida, Senhor, seja um holocausto, um hino do amor e da divina caridade. Não há tempo, não há dia nem hora para praticar a caridade, para viver e testemunhar o amor. Que sejamos incansavelmente testemunhas do amor, da caridade de Cristo no mundo. Que Deus nos abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ave Maria e avante.